Carregado agora. Carreguei um LOL, eu carregando. Carregando CS, eu carregando LOL também. Isso aí tá inscrito. Dá uma carregada agora. Não é não? Hã? Carreguei um LOL, eu carregando. Carregando CS, eu carregando LOL também. Fala agora. Isso aí tá inscrito. Agora tá também. Tô, pô. Eu tô lá. Hã? Fala do Alai. Tem um nego me assistindo, porra. Quem é, bora? Eu tô lá. Hã? Fala do Alai. Tem um nego me assistindo, porra. Quem é, bora? Ah, até filho é tudo. Ele é tudo. Filho é tudo mais fácil. Ah, até filho é tudo. Ele é tudo. Filho é tudo mais fácil. Bem-vindo a Summoner's Rift. Ei, descobriu uma manhãzinha. Pra mim é uma manhãzinha, né? Porque eu não sabia. Tipo, quando o cara tá carregando a arma, tá ligado? Que tem tipo animação. Tira a arma, bota de novo, já parece que tá ligado. Vai, caralho! Porra, bicho! Tropas liberadas. Que jogo? Eu joguei suporte. Joguei três de suporte, André. Não sei se é porque teve atualização no LoL, mas a câmera tá tipo em cima do boneco. Então tá... É em cima, tá ligado? Tá tipo bem altão. Bem altão e tá em cima do boneco, tá ligado? Tá como se fosse muito longo. Mas não. O bagulho aqui é o...
opção foi contorno da personagem, uma coisa assim. Enfurecido, neutralizado. Spray inimiga. Ele tá agora. Então quem sabe já vai com ela e tira a mão. Agora tem um carro.
Um aliado foi eliminado. Tem exaust e pronto. Os dois outros mim e aqueles não são merda. Eu levo essa torre do mundo logo. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu. Sua equipe destruiu. Foi destruída. Vamos. Sua equipe destruiu uma torre. Importa de intenção. Um aliado foi eliminado. Cara, tô level 7, vai tomar no cu. Inimigo foi eliminado.
aliado foi eliminado. Voltar à base, né, cara? Sem vida nenhuma. Killing spree inimigo. Se sentindo sozinho.
Aí tu mata, né, porra? Um estômago na parede, não, está implacável. Ah, mano. Espero cair em vida pra mim fazer uma, né? Vai, tô chegando, tá morrendo. Morgana não vai, pô. Morre não, porra. Olha isso. Foi destruída.
Peraí, como é que é a opinião?